me considero salvador de ninguém. Mas sempre foi da minha natureza fazer o bem. Só que por conta da corrupção, não pude inocentado, eu falhei. Caso encerrado, eu não aceito esse resultado. Então esperem um momento. Acabaram os argumentos. É hora do julgamento. Um momento. Moleque, me diz que é você. Se bem que no momento eu ando tão desiludido com o sistema do mundo que eu nem quero saber. Eu tô fazendo coisas que eu antes julgava errar. Eu não vou te dar meus pontos, pois acho que tá mentindo. Mas já que quer tanto me enfrentar assim, então expansão de domínio. No tribunal, se será julgado. Caso final. Desacato então para excelência, sem mais perguntas pro caso. O réu Itadori Uji é acusado de suspeita de cometer assassinatos em Shibuya. Usando as informações que foram dadas, foram várias segundo o que disseram as testemunhas. Mas por que você se declarou culpado se nas provas enxergou que você não mata tanta gente? Eu não vou mais lutar. Itadori é inocente. Provavelmente você já matou pessoas. Concordo com a sua vontade e eu acredito nisso. Eu não tenho o direito de julgar ninguém, afinal também errei. Eu sei como o sentimento diz é horrível. Eu pretendo me entregar. Sacrifiquei de antes de uma última luta. Os outros vão se enfrentar. Satoru Gojo contra Ryoma e Sukuna. O resultado dessa luta ninguém esperava. O Jun morreu e não podemos ficar parados. Só tem um jeito de vencer. Todos contra o mesmo alvo. Após a morte de Gojo, cabe a nós impedir você. E se for pra te vencer, expansão é a melhor aposta. Aceito garantido. Eu conheço terceira instância. Vou te julgar no tribunal. Eu apresento as novas provas. Sobre o massacre de Boi, Itadori não teve culpa. Quem fez o massacre então? Quem teve em todas as lutas era Ryoma e Sukuna. Chega de enrolação. Eu sei como isso funciona. Então agiliza e Ryoma acima o que pode. O Sukuna é culpado. Ou seja, pena de morte. Com a espada do casco, agora eu estou. Se eu acertar somente um campo, você será notou. Eu tô surpreso, pois em questão de talento, você é comparado a Satoru Gojo. Eu tô tentando te acertar, falta só um pouco. Energia reversa pra poder curar o popô. Aprenda e faça igual Gojo. Não vou dar outra chance de novo. A sua mão acertei, eu ganhei puto primeiro. Devo tentar outra vez, por cada um dos meus erros. Já que eu não acertarei, faço o que tem que ser feito. Itadori tá tudo bem, afinal somos sinceros. No fim lembrei daquela conversa, quando estávamos sozinhos. Você pediu pra eu sobreviver. Não me peça algo impossível. Não consegui olhar nos seus olhos. Por quê? A copiar me destruir. Porém, agora eu sinto que posso. E hoje, tá tudo bem. Nutri-